baby. Mas é muito forte esse nosso toque de amor incondicional. Ai, se soubesses como eu sou feliz, quando tudo é mais fácil, quando estás aqui. É uma chama acesa, é pura amor fina dentro do meu coração. É novela, tipo com casamento e filhos no final. Chama acesa, é pura amor fina dentro do meu coração. É novela, tipo com casamento e filhos no final. Que amor é esse? Amor é esse? Se me deixas, quero que saibas como eu sou feliz. E que tudo é mais fácil quando estás aqui. É uma chama acesa, é pura amor fina dentro do meu coração. É novela, tipo com casamento e filhos no final. Chama acesa, pura amor fina. Novela, tipo com casamento e filhos no final.